conhecia os nossos encontros, mas um encontro literário, um encontro de cultura, nós chamamos as fitas de leitura, mas hoje passou para a terça. Hoje temos o privilégio de ter connosco o escritor, jurista, cantor, é um homem encantador, Walter Gutmann, e o professor Boaventura de Sousa Santos. É um privilégio para mim, como Presidente da Câmara, ter desfrutado da vossa companhia e estar aqui convosco e poder apresentar e apresentar. Tenho também o Rui Conceiro, responsável da Porto Editora, e, portanto, um brinco das obras do Walter Gutmann. Já não tem mais a pedir, que é bom sinal. Eu deixo a apresentação do Walter Gutmann para o professor Boaventura Sousa Santos, e se me permitem, apenas por grande admiração e muita estima que tenho para o professor Boaventura Sousa Santos. É uma pessoa que eu acompanho desde há 40 anos, quando entrei na Faculdade de Direito de Coimbra. Já na altura era uma pessoa diferente, era uma pessoa que... diferente em todo sentido, também porque acho que a cidadania mora nas preocupações do professor Boaventura. É uma pessoa muito preocupada, fundamentalmente, com a participação ativa do cidadão, não tanto com as determinações ou os objetivos político-partidários, mas mais com o bom resultado e a boa governação dos povos. Portanto, tem tido esta missão parcialmente cumprida, não direi cumprida, mas parcialmente cumprida, de transmitir e lançar este permanente desafio à participação ativa do cidadão no seu cotidiano, desde as coisas mais pequenas, desde a saída de casa até às grandes orientações de Estado. E temos transmitido a todos, fundamentalmente, orientações de bom senso. Sr. Professor, é um privilégio ter connosco a palavra sua para a apresentação do nosso convidado. Muito boa noite a todos. Em nome da Porta Editora, eu queria agradecer à Câmara Municipal da Figueira da Foz, as pessoas do seu Presidente e do seu Vereador, que tão gentilmente nos recebem e tão confortavelmente nos recebem aqui neste Centro de Artes e Espetáculos. Agradecer também à Biblioteca da Figueira da Foz, que operacionalizou toda esta sessão de forma muito diligente e profissional. Isso é algo que a nós nos cumpre sempre assinalar, porque corremos o país, nem sempre as coisas correm como gostaríamos, hoje correu tudo bem e de facto devemos dizê-lo. Sobretudo, gostaria de agradecer também ao professor Boaventura de Sousa Santos, porque aceitou, desde o primeiro momento, dizia que o professor, mesmo com uma agenda muito preenchida, aceitou colaborar connosco nesta sessão, e por isso também o nosso obrigado, a Porta Editora sempre muito elogiada por estar aqui connosco. Nestas sessões de apresentação da desumanização do novo romance, ou último romance do Walter Gutmann, nós... Não é o último, é o mais recente. É o mais recente romance do Walter Gutmann, não será certamente o último. Eu tenho, no início, feito questão sempre de salientar que para nós, para a Porta Editora, é com muita satisfação que temos o Walter no nosso catálogo. Não só porque é um amor antigo da nossa parte, desde o momento em que pudemos contactar com a obra do Walter Gutmann, desde essa altura percebemos que ele seria o escritor em que hoje se tornou. As pessoas muitas vezes referem o Walter Gutmann como vencedor do Prémio Saramago, ele é muito mais do que isso. Conseguiu dois galardões importantíssimos para a literatura portuguesa ao vencer o Grande Prémio de Portugal Telecom na categoria de romance e melhor livro do ano, e esse é provavelmente um dos mais importantes galardões da literatura de língua portuguesa da atualidade. É um prémio que, embora tenha o nome da Portugal Telecom, que já foi uma empresa portuguesa, é um prémio brasileiro,
que distingue os grandes autores de língua portuguesa, e o Walter conseguiu num ano o extraordinário brilhante de vencer dois prémios. Mas, efetivamente, ele tem se revelado muito mais do que isso. Nós sabíamos isso desde o início. Tem tido um grande sucesso internacional. As pessoas têm-no acompanhado, porque, felizmente, a comunicação social também tem dado algum eco disso. O Walter tem sucesso enormíssimo em França, um país em que as pessoas são extraordinariamente exigentes do ponto de vista literário. Também no Brasil são por demais evidentes os seus sucessos, mas também numa série de outros países. Portanto, sentimos-nos satisfeitos por estar aqui a fazer este périplo por uma série de cidades, passando pela Figueira da Foz, para dar a conhecer uma obra que engrandeceu o nosso catálogo e que se chama A Desumanização. É o sexto romance do Walter Ugumem, depois de um percurso, eu diria, consistente na área da poesia e que lhe valeu uma primeira fase de afirmação. Ele, hoje em dia, é sobretudo um romancista, embora cante também. Há pouco estávamos a ouvir um pouco daquilo que é a sua produção artística musical na banda O Governo. Convido-vos a visitarem o site da banda, o MySpace da banda O Governo. Procurem O Governo Walter Ugumem na internet e vão encontrar. Ele é também um artista plástico, embora goste de dizer que não, mas eu faço questão de dizer que sim, porque efetivamente ele tem esse talento. Mas sobretudo é um romancista. E para estas apresentações, para que fossem diferentes, para que fossem mais ricas, mais interessantes, o Walter quis desde o início que nós convidássemos pessoas de diversas áreas. Fez todo sentido, quando se preparava esta sessão aqui na Figueira da Foz, convidar uma pessoa que ainda por cima está próxima em termos geográficos, o professor Dr. João Ventura de Sousa Santos, doutor em Sociologia do Direito, professor catedrático jubilado da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra, possui um percurso de altíssimo nível no que diz respeito à área académica também nos Estados Unidos, em Inglaterra, é igualmente diretor do Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, coordenador científico do Observatório Permanente da Justiça Portuguesa, dirige um projeto, me interessa particularmente, projeto de investigação Alice, Espelho dos Estranhos, Lições Imprevistas, definindo para a Europa um novo mundo de partilhar as experiências, o mundo e o mundo, um projeto financiado pelo Conselho Europeu de Investigação, coordena projetos de doutoramento em áreas importantes, como os direitos humanos, a democracia no século XXI, pós-colonialismo e a cidadania global. Foi fundador do Centro de Documentação do 25 de Abril durante vários anos, tem trabalhos publicados sobre temas importantes e traduzidos nas mais diversas línguas. Também já nos habituámos a vê-lo na comunicação social, lembro-me de ler muitas vezes no Público. Já recebeu importantes prémios em Portugal e no estrangeiro e foi condecorado pelas repúblicas portuguesa e espanhola. O que muita gente, se calhar, não sabe é que também é poeta. E embora hoje nem... De facto, é algo em comum entre o professor Boaventura de Sousa Santos e o Walter Ugumem, embora hoje não estejam aqui propriamente na condição de poetas. O Walter, como eu disse, tem 8 livros de poesia publicados, era essa a sua principal forma de produção literária antes de enverdar pelo romance. Boaventura de Sousa Santos publicou em 2004 uma obra que Gilberto Gil elogiou largamente, tanto a nível formal como estético. Bruno, por acaso já conhecia, mas tudo bem, mas mesmo no que respeita à própria dimensão semântica da obra, foi uma obra elogiadíssima pelo Gilberto Gil. Ele diz que se trata de uma escrita poética filosofante e considera Boaventura de Sousa Santos um poeta pedagógico. Acho que temos aqui lançadas as bases para uma belíssima conversa entre duas pessoas com uma notável sensibilidade poética. Doutor, não sei se foi isso que identificou nesta obra do Walter Ugumem esta desumanização. Boa noite, Bruno. Obrigado. Boa noite a todos. É um prazer enorme estar aqui. Sr. Presidente da Câmara, antes de mais, queria agradecer-lhe as palavras amáveis com que me recebeu aqui, que disse no início. Iniciou de outras funções. Nem tinha percebido que tinha deixado a área judicial para ser hoje Presidente da Câmara. Desejo os maiores êxitos nesta cidade, que eu gostaria muito que estivesse mais próxima da minha própria cidade, em relação à qual eu tenho tantos sabores amargos, mas que, se calhar, até os posso
amenizar de alguma maneira por uma maior proximidade aqui com a vossa cidade da Figueira da Foz. E eu gostaria, antes de mais, de dizer isso mesmo. Acho que nós vivemos em Portugal, por vezes, um provincialismo estreito. Eu, às vezes, saio do Pimba para o mundo, mas gostaria muito que realmente esta articulação entre duas cidades realmente, que estiveram sempre muito próximas pudesse ser intensificada. Eu penso que há boas condições para nós o fazermos. E nós, no Centro de Estudos Sociais, que aliás há vários investigadores aqui, até o meu diretor executivo está aqui, possamos efetivamente poder aprofundar a nossa colaboração. O Sr. Presidente da Câmara Cultural também agradeço muito a vossa presença, obviamente ao nosso representante da Corte-Editora e ao Walter Ugmeier. Realmente há muitas complicidades entre o Walter e eu, entre os nossos trabalhos. É curioso, aliás, já me começaram realmente a fazer o meu striptease, eu já fiquei assim um bocado. Não é que estamos na cidade do casino, mas enfim, de qualquer maneira, não era isso que eu esperava. Mas é verdade que há realmente essa linha ao outro lado da poesia. Com 6 livros eu ganho, eu já publicou vários, publiquei menos da poesia, mas ainda há uma outra coisa que ele não disse, que te escapou, por isso que eu vou dizer para ele, ainda, ele fez ótimo, o público sempre fez um excelente trabalho de casa, mas não fez todo, porque é muito difícil, sou insondável. É o facto de eu escrever rimas de rap. Então, vão ao Google e veja rap global. E uma editora do Rio de Janeiro, em Aeroplano, uma querida amiga, Luísa Borges da Lata, que aliás ela também é de signos do Chico Borges da Lata, que tem uma editora e que publicou o meu livro de rap, que vamos publicar uma ópera, a Rap Global, no Brasil, proximamente. E portanto, também temos aqui, ele faz música, eu realmente não canto, mas estamos a fazer rimas para rap. Isto era só para dizer que daí há essa outra, a única coisa. Complicidade, essa outra, que ela não tem, obviamente, ela é um grande escritor, romancista, estamos aqui exatamente para falar dele e, obviamente, para não falar de mim. E é isso que me agrada, exatamente, estar aqui e vir aqui estar convosco hoje. Porquê? Realmente há uma complicidade, há várias complicidades. A minha leitura deste romance de desumanização é uma leitura muito, muito própria, se calhar, nem sei se é a minha leitura e é essa que vos vou transmitir. Primeiro, há uma complicidade enorme entre o Walter e eu próprio, no sentido que, aparentemente, nos fascinávamos pela Islândia. Não sei se alguns leram um livro que eu publiquei em 1910, Portugal, um ensaio contra a autoflagelação. E esse ensaio era sobre a crise política e económica que a gente atravessa, e nesse ensaio eu salientava que a Islândia era exatamente um país que tinha uma especificidade enorme, porque eles tinham conseguido, ao contrário de todos os outros países europeus, eles tinham decidido deixar falir os seus bancos e reconstruir o país. E fizeram de uma maneira notável, criando uma Constituição, um processo constituinte que nós aqui reclamávamos, mas que nunca tivemos êxito, e eles conseguiram fazer. Não quer dizer que o seguimento fosse tão enfim, esplendoroso como nós pensávamos, mas a verdade é que fizeram uma Constituição que blindava a sociedade islandesa contra o aventureirismo dos banqueiros. Não mais os banqueiros podiam levar um país à ruína através das suas aventuras, dos seus superlucros, que puseram um país à beira da ruína, como aconteceu exatamente com a Islândia. E como nós estamos, de alguma maneira, ainda hoje vamos continuar várias décadas. E aí, realmente, a Islândia surpreendeu-me por esta grande capacidade. Tive depois reuniões com eles, com alguns representantes da Assembleia Constituinte, não aqui em Portugal, mas em Turim, na Itália, e estivemos realmente a ver como é que tinha sido o processo constitucional na Islândia, que levou, aliás, ao Tribunal. Alguns tinham sido responsáveis por algumas das aventuras, inclusivamente ministros que tinham estado envolvidos nas fraudes fiscais, nas fraudes financeiras que os banqueiros fizeram na Islândia. No fundo, era um sonho que eu gostaria que se tivesse realizado em Portugal e que não se realizou. Portanto, a Islândia é um país, se calhar tão periférico e distante quanto nós, teve para mim esse sabor de um país que sabe fazer coisas diferentes. Mas há uma outra complicidade,
nas nossas, que é muito mais mediada, é muito mais difícil de ver, que é esta. É que quando eu li, eu sou um apaixonado há muito tempo por Lewis Carroll, por Alice no País das Maravilhas, alguns que conhecem os meus trabalhos, publiquei nos anos 90, o livro pela mão de Alice, já era a melhor sessão, agora estou a realizar um projeto europeu que também se chama Alice, e que também algumas pessoas no estrangeiro me perguntam qual é o acrónimo da Alice. Isso não é acrónimo nenhum, é mesmo Alice. Alice no País das Maravilhas, e portanto a ideia de pensar o mundo do avesso, de uma perspectiva nova, nos espante, que nos permita reinventar o mundo, reinventar as nossas experiências, reinventar a nossa maneira de viver, de sentir, de saborear as relações e também as nossas solidões. E eu penso, olho para este romance e vejo que realmente esta é uma Alice no País das Maravilhas mental do século XXI. É uma coisa que não tem nada a ver com a Alice no País da Maravilha, mas que para mim é realmente uma Alice que vai, através de uma narradora, um jovem, que vai passar 2 anos connosco, 11 ou 13 anos, mais ou menos, e que ela realmente vê o mundo de uma maneira diferente, com uma interioridade extraordinária, e que realmente para ela o mundo, este mundo da Islândia, das nossas pessoas, que é curioso como se refere a uma sociedade que é realmente pequena e que se traduz dessa forma, ele traduz exatamente como as nossas pessoas, de facto é quase uma outra forma de ver o mundo de outra maneira, com capacidade de espanto mentalmente. Este é um romance de interiores. As maravilhas são medonhas, são pesadelos, são formas onde nós nos podemos afundar se não tivermos cuidado. E é preciso ter coragem para ir até ao fundo disso que ele chama de desumanização, porque é disso que se trata. Mas é evidente que aqui há, é uma jovem, uma criança, no fundo, que no processo vai engravidar e que vê o mundo de uma outra forma que não é aquela que nós estamos habituados a ver. Nem na nossa sociedade. Isso me espantou. Porque é que o Walter Ugmai, nesta altura, em que Portugal atravessa um momento de crise, de identidade, se quisermos, não do tipo que o meu querido amigo Eduardo Lourenço formula, mas numa sociedade de desenvolvimento intermédio, que depois de ter descolonizado em 1975, se sente agora quase uma colónia da Alemanha e que tem que reinventar a sua própria descolonização em relação ao centro europeu, como é que este escritor vai para a Islândia com, basicamente, uma metáfora de distância? A Islândia, neste romance, que aliás aparece com o mapa da Islândia em cada um dos capítulos, é uma obsessão, uma marca fundamental do romance, é realmente uma metáfora de distância em relação ao país, com outras formas de sensibilidade, com paisagens interiores que não são muito próprias daquelas que são as que nós atribuímos aos portugueses ou Portugal, onde a ideia dos fiordes de uma natureza agreste, ao contrário da natureza mansa, suave, Portugal, da natureza agreste, onde os abismos fundos, de grandes fundos, se chamam Boca de Deus, não é Boca do Diabo, não é Boca do Inferno. E realmente é algo estranho, porque é uma metáfora de distância em relação ao nosso país, em relação à nossa realidade. Eu penso que o Walter usou isso de uma maneira magistral. Para fazer o quê? Para se distanciar em relação a todos os géneros que nós conhecemos. Porque realmente isto é um romance? É. Mas é uma obra filosófica? É. Mas é um grande poema? É. É realmente várias coisas ao mesmo tempo e acredito que aqueles que estão à espera de um romance que tenha um enredo tipo Camilo Castelo Branco ou Essa de Queiroz vão se frustrar. Não tem. Não tem nenhuma esse tipo de enredo. Porque o enredo é a cabeça das pessoas, as profundezas do pensar e do dispensar, dos silêncios, de onde realmente quase ninguém se salva. Até aquela personagem que parece ser mais simpática acaba por colaborar num fogo posto, no final. Quase que ninguém se salva numa sociedade, parecendo ser uma sociedade rural, onde, no fundo, as ovelhas vomitam. Onde, no fundo, tudo parece repugnante.
mas ao mesmo tempo é um amor diferente, uma forma diferente de olhar para uma realidade que é ameaçadora. Não é aquela realidade ameaçadora de uma natureza que nos empolgue pela sua o trabalho que nós próprios fizemos para destruir essa natureza. Parece ser uma natureza incólume, uma natureza que sobreviveu até hoje. Esses tanques de água quente, dos geysers como nós conhecemos da Islândia, onde as pessoas, de uma maneira relativamente sensual, se banham, mas onde se odeiam ao mesmo tempo que se amam, onde se cortam, mas não se cortam como dantes e se ferem, portanto, fisicamente, como dantes se fazia nos Cilícios. Não é? Vocês sabem que o Tomás Moro, que escreveu a Utopia, todos os dias agarrava um chicote e batia as suas costas até sangrarem. Era o Cilício. Nós hoje vemos às vezes na televisão, numas festas islâmicas do Iraque, e vemos as pessoas a fazer exatamente isso e achamos, isto são os bárbaros, não é? Quando muitas estão a imitar a barbaridade, se é que isso é a barbaridade, que ocorreu noutro tempo. Mas aqui está uma mãe que inclusive conta à filha, que a odeia, porque a filha é metade da sua filha. Eram gêmeas, um morreu, e a outra não tem praticamente direito. Há uma psicanálise aqui, diferente. Um ódio à mãe terrível, que está aqui. Um amor com o pai, obviamente. Um pai poeta. Um pai que divide a sua vida entre os fiordes, os barcos e a solidão. Importante para uma mulher, que deve ser impossível de aturar. E que a filha, obviamente, sofre. Há muitos homens difíceis de aturar e muitas mulheres difíceis de aturar. E sabe. Mas neste caso, há uma identidade deste personagem. Talvez melhor, não sei se a maneira de correr, deste personagem, talvez melhor que desta personagem. Mas realmente, que é uma com expressões que realmente nos levam ao âmago de muita angústia, de muita solidão. É realmente um romance de solidão. É um romance de solidão. Eu teria até mais a desumanização. É evidente que nós estamos à beira de um abismo nas relações entre as pessoas e ninguém se sabe. Será isto uma metáfora do mundo contemporâneo? Porquê que este escritor, que está na periferia do sul, do quente, da corrente das escritas, da forma de Varzé, vai lá para os confins do mundo, para os nórdicos, que tão pouco nos dizem? No fundo, as periferias tocam-se. Se calhar a Islândia toca-se connosco. É o outro lado de nós e, se calhar, através... Não podíamos ser um sociólogo, não é? Ninguém vai identificar essa, digamos, cumplicidade. Tinha que ser um escritor, é? Um escritor do calibre do Walter Romeu. E é neste romance uma coisa que é fascinante, que é um romance que é uma orgia, como lá. Há frases que se fixam, porque realmente a gente olha para elas e diz, bem, já não vou esquecer esta frase, mesmo porque se esqueçam vão voltar a lembrar-se, porque realmente é um trabalho poético, um trabalho filosófico muito profundo. Mas é sobretudo um romance sobre a impossibilidade da palavra. Sobre os silêncios, aquilo que não se pode dizer. Muitas das reflexões da personagem é exatamente em comunicação, em capacidade das palavras, rirem, mesmo quando a gente quer, com elas a gente se ria, das palavras voarem, das palavras ferirem, que a gente se fere materialmente, e portanto é também uma incapacidade da linguagem, ao mesmo tempo que é uma orgia de linguagem. E eu penso que isto é extraordinário, porque o romance, de alguma maneira, tem a chave dele na fotografia com o qual, numa das orelhas, se pode ver o escritor. É um escritor com uma máquina, aparentemente uma máquina de filmar, e os olhos fechados. É isso mesmo. É um filme de interiores. Nada se vê. Tudo o que se vê está dentro. Não é preciso olhos, porque os olhos são outros olhos, que estão por detrás dos olhos. E, portanto, é nesses outros olhos interiores
E a gente vê a cegueira dos exteriores. E os personagens andam às cegas, muitas vezes adivinhando os sentimentos uns dos outros e quase sempre desencontrados. Porque eles olham os olhos exteriores e há outros olhos interiores que os vão comandar. E no fundo é esta personagem fragilíssima, que tem, que comanda realmente os cordelinhos de todas as relações em que se envolve, no fundo, e que acaba por controlar essas outras relações. Portanto, é um romance muito estranho, que eu até há pouco perguntava ao Walter, alguém já escreveu contra ele, disse mal dele, porque este é de um romance ao ame e ao deixe, como diziam os ditadores no tempo da ditadura do Brasil. Se a gente criticar, deixe, vá-se embora, não gosta do Brasil. Mas eu acho que este romance é assim. Eu sei que o editor não gosta que a gente fale que alguém não gosta deste romance. Mas eu acredito que... Não há ninguém. Talvez estejam calados, estejam em silêncio. Mas o problema é o seguinte, é que aqueles que não gostarem devem vir ao comprar. Não é? Porque ele gosta disto, desta parte. Porque eu vou comprar para ver. Porquê é que eu não gosto disto? Porquê é que estou a dizer que eu talvez não goste? É realmente uma leitura que é um desafio. E é preciso... que é isso o grande exercício pedagógico do Walter Bologna, que nós vamos perdendo nas nossas sociedades. É que para ler este livro é preciso estar suficientemente em paz consigo. Não se pode estar totalmente desesperado. Porque se estivermos totalmente desesperados, não aguentamos a leitura. E é preciso ter tempo, é preciso meditar as palavras. Realmente, em cada um dos pequenos e curtos capítulos, há uma mensagem. Uma mensagem, por vezes explícita, outra vez implícita, tem que ser procurada. Portanto, ele existe dos leitores. E aqueles que não apreciarem a língua, talvez não identifiquem a riqueza deste romance. O Walter é realmente um arquiteto da língua portuguesa. Conhece-se profundamente, sabe escrevê-la de uma maneira notável. E realmente é isso. Eu nem sabia, soube só recentemente, através da Maria Helena, que ele tinha vindo aos nossos encontros de poetas que organizávamos em Coimbra durante muitos anos. E foi como poeta que ele veio a Coimbra e que, enfim, nós o conhecemos, eu estava lá certamente, mas nem dei conta do Walter Hugo Meia, havia vários, Walter Hugo filhos e netos, etc. Este é finalmente o Walter próprio Hugo Meia. É, e, portanto, até lá chegarmos, levámos algum tempo. E eu falei que ele optou por mãe e não por pai. Mas é isto que eu estou a dizer. É uma solução enorme que este livro me criou. Talvez sou a minha razão, uma razão quente, como eu costumo dizer, é uma razão que não é capaz de separar muito facilmente das emoções, apesar de que, às vezes, a minha figura pública pode se identificar, mas não é isso. E realmente ele seduziu por a razão, porque há realmente uma verdade filosófica aqui. Há uma filosofia existencial totalmente aqui. Há toda uma fenomenologia heideggeriana, se nós quisermos, se calhar, ele tem que estar consciente disso. Nem é preciso que o esteja. Mas é evidente que está aí toda uma concepção construtivista, nominalista da realidade. Porque a realidade, há realidades que não se dizem. Eu, no meu trabalho, por vezes faço a sociologia das ausências, daquilo que não se diz, daquilo que é silenciado, daquilo que nós não vemos, apesar de estar presente na nossa sociedade. Se olhares bem para este romance, é exatamente isso. Olhem para o que a personagem vos vai contando e tudo aquilo que fica não dito. E veem como realmente há uma lógica de presença-ausência que é fundamental, de frase e silenciamento. E no fundo é no silenciamento que está a chave da relação. Porque nos momentos decisivos deste romance, o que acontece ficou por dizer. Não foi dito. Foi pensado, foi editado, mas não foi dito. E é isso que eu penso que este romance nos ajuda a ver um pouco como é a nossa sociedade, talvez. Ele que parece que não tem nada a ver connosco. E é isso que é, eu penso eu, a imagem do grande artista. O grande artista não é o artista que repete a realidade, ou que nos dá de uma maneira mais ou menos imediata o sentido do mundo em que a gente vive. Este romance dá-nos essa ideia se nós a merecermos conquistar. E para isso nós temos que nos construir para poder ler produtivamente este romance. E aí veremos que, efetivamente,
nós estamos no mundo da desumanização, que não é este mundo das ovelhas e dos fiores, é o mundo das nossas cidades, é o mundo do nosso governo. Por favor, ter um conjunto que se chama governo, por amor de Deus, vão à página, coisa boa, governo, Walter Argumães, não vão à página do governo, não ofendo ninguém, nem quero ofender ninguém aqui, mas com toda a franqueza, este homem merece que se veja para além deste governo, e exatamente, não sei porque é que chamou o conjunto do governo, também se fosse a oposição não me ajudava muito bem, mas é uma história. Mas, de todo modo, eu acho que este romance nos ajuda a compreender um pouco a nossa sociedade hoje. Mas para chegarmos aí, precisamos de muitas mediações. Precisamos de ver que realmente nós estamos a construir um mundo que, se calhar, esta gente não tem nada a ver com ela. Eu só vos dou um exemplo. Nós hoje olhamos muito para a desumanização do nosso mundo e do mundo contemporâneo e daquilo em que a gente vive nesta sociedade, um pouco por esta ideia de que o capitalismo deixou de ser apenas um modo de produção e um modo de vida. E como é um modo de vida, nós somos os nossos próprios inimigos, porque realmente nós podemos vociferar contra o capitalismo, mas não nos dispensamos de nenhum dos benefícios que ele nos dá, não nos podemos ter. E normalmente começamos a reclamar quando não podemos, é o típico da classe média, quando já não pode ter acesso a esses benefícios. E, portanto, nós estamos sempre numa sociedade em que nós não somos muito bem capazes de ver o que nos está a faltar. O que nos está a faltar? E o que nos está a faltar é uma sociedade em que nem tudo se compra, nem tudo se vende. Nós aceitamos que haja uma economia de mercado, vivemos numa sociedade capitalista, não vamos ter socialismo, não está na agenda política, a não ser na América Latina e mesmo aí de uma maneira muito frágil, não vamos ter no tempo imediato ou mesmo a médio prazo outra sociedade. É certo que muitos de nós temos escrito que o capitalismo é um produto histórico, nasceu num certo momento, século XIV, século XV, tem uma duração histórica e, como tudo na história, também há de ter um fim. Teve um princípio, há de ter um fim. Nós não sabemos se terá fim neste momento, talvez aceitemos que tenha fim, mas também não sabemos se o que vier depois será melhor ou pior. Portanto, é esta indecidibilidade em que a gente está. E o que nos traz realmente mais angústia é isto. É que essa economia de mercado até podemos aceitar. O que nós não aceitamos é uma sociedade de mercado, onde tudo se vende e tudo se compra. Onde os afetos se comprem e se vendem. Onde as nossas opções políticas se compram e se vendem. Onde os votos se compram e se vendem. Onde não há integridade política, integridade ética, integridade moral. É isso que nós estamos um pouco no abismo disso mesmo. Para tentar defender aquela separação que, no fundo, era própria de uma sociedade liberal. Já não estou a falar de uma sociedade socialista, que era, por um lado, haver um mercado de valores económicos, que tem preço, que se compra, que se venda, e um mercado de valores éticos e políticos que não têm preço, que não se compram nem se vendem. Eu sou de esquerda, tu és de direita, aquele é de centro, cada um tem a sua convicção. Não se compra, não se vende, não tem preço. Nós caminhamos para uma sociedade onde tudo se compra e tudo se vende. Neste romance, confrontamos uma sociedade onde aparentemente nada disso está presente. Mas onde, da forma como as pessoas se relacionam e se isolam, cria praticamente um ersatz de uma sociedade mercantil, em que toda a gente está em competição um com o outro, no sentido de destruir o outro. Sentir, por vezes, o que é pior no outro. Qual é o ponto fraco onde eu posso vender? E isto é que é aterrador. Porque eles estão fora da economia capitalista. São comunidades, no fundo, camponesas, pequenas comunidades, assentes basicamente na pesca e numa agricultura e no gado, basicamente. Não? Que não parece ser um gado industrial, nem grandes firmas. Mas, no fundo, como é que há uma maldade humana que é também bondade? Mas que se caracteriza por essa capacidade de, em vez de comprar, competir. Em vez de perdoar, vingar. Em vez de tentar resolver
por uma verdade e por uma reconciliação, manter irreconciliáveis os conflitos. Eu não sei se esta metáfora da distância que o Walter Lumeiro foi buscar à Islândia não o fez para falar connosco. E que se calhar, pelo desta forma tão sutil, tão rica, que se calhar muita gente pode não entender o que eu queria dizer, e a todos é isto. Quando não entenderem, leiam outra vez. Porque isto é um poço. É um poço extremamente rico, é uma mina extremamente rica, em que a gente pode ter acesso a diferentes filões, pelas frases, por vezes, pela magnitude do pensamento que é dito e do que não é dito. E é isso que eu penso, está aqui neste romance, que eu vos convido, obviamente, a ler, ou o deleite que eu tive a fazer. Tenho a sensação de que eu é que sou o culpado destes ruídos. É, posso... Vocês estão a ouvir? Isto está a funcionar. Eu antes de mais tenho também de dizer boa noite. Peço desculpa porque eu estou rouco e às vezes falta no ar, mas à medida que falo um pouco mais, aqueço e fico mais confortável. Eu tenho também de agradecer por estar aqui, por vocês terem vindo, a forma como nos abriram a porta, o Sr. Presidente, o Sr. Vereador, e muito, obviamente, ao professor Vítor de Sousa Santos. Eu posso dizer assim, que ocorreu-nos sempre o seu nome por estar connosco em Lisboa ou no Porto, e pensar assim, não vamos chamar para Lisboa porque ele vai nos dizer que não. Não vamos chamar para o Porto porque ele vai nos dizer que não. Porque achávamos que quanto mais esticássemos a corda, quanto para mais longe o puxássemos, menores eram as hipóteses que teríamos de que aceitasse perder o seu tempo connosco. Então, fomos ficando envergonhados até ver esta hipótese de virmos à Figueira e nós falarmos, olha, ali de Coimbra à Figueira, é pertinho. Pode ser que ele me diga que sim. E por isso tem esse o nosso filho buscar, para além do gosto que ia vir à Figueira, tudo isto. Antes de chegarem as pessoas, estávamos a conversar, porque o professor Aventura Santos e eu acho que até me espantei com a pergunta. Porque eu acho que eu creio que todos nós, e eu sobretudo, que ainda tenho, de vez em quando, ainda dizem que eu sou jovem, eu cresci muito a acompanhar aquilo que fui dizer e a ler, e por isso sinto-me marcado. E hoje é daquelas noites em que, efetivamente, sou recebido por alguém que eu sempre, de alguma forma, recebi. E acho que é das recompensas mais incríveis que a vida nos pode dar, esta de repente trocar um pouco os lugares das pessoas e fazerem com que as relações que nós estabelecemos com as pessoas que admiramos passem a ser uma forma de alguma partilha. Isto sem querer demasiado longe, mas só o facto de saber quem eu sou já me deixa muito saber dizer o meu nome. Sim, que há pessoas que até se cruzam com os meus amigos e depois, quando querem falar de mim, dizem o Vitor, porque o nosso amigo Vitor. Aí eu apreciei que não se tivesse enganado a dizer o meu nome. E fui se enganar também. Não é isso. E depois agradeço a leitura de vez. E essa profundidade, no fundo, essa forma honesta e clara como o livro fica visível, como no fundo, porque eu tenho me batido para que as pessoas entendam que
ou até mais do que entenderem, que aceitem que eu, eventualmente, por mais exposição mediática, por mais visibilidade que possa adquirir no mundo da literatura, não me interessa aligeirar a minha forma de estar. Não me interessa facilitar o percurso, porque não me seria natural. Se eu soubesse dizer a coisa mais profunda, da maneira mais fácil, eu falo-ia por natureza. Se alguma coisa se torna mais exigente no meu livro, é porque essa exigência eu próprio a sinto. E por isso eu uso a clareza de que sou capaz. Aliás, eu escrevo os livros que sou capaz de escrever. Por isso é tão simples quanto isso. Se forem bons, são bons. Se forem maus, são maus. Se forem muito explicados, são. Se forem pouco explicados, são. Mas eu faço, efetivamente, o melhor que eu posso fazer. E nesse sentido, sinto que a minha maior angústia é estar em competição comigo mesmo e querer ser melhor do que eu mesmo. Por isso, poder fazer, poder conscientemente chegar a um resultado que me esclareça a mim mais do que alguma coisa que eu escrevi para mim. E por isso eu sou o meu pior inimigo, não tenho dúvida disso. Eu gostei muito de o ouvir falar acerca da questão da linguagem, desse atravessado entre o que pode ser a prosa e a poesia e a filosofia, inclusive. Porque o primeiro desafio que eu me coloco quando escrevo um livro é como é que eu fujo do que já fiz. E por isso, como é que eu recebo um resultado literário que me convença a mim mesmo da necessidade de eu voltar, de eu reincidir nisto de escrever. Como é que eu me garanto minimamente que não estou a escrever outra vez mesmo? Posso encontrar alguma coisa que me redima? Porque até agora, afinal, nada me redimiu, porque eu continuo à procura e continuo angustiado. E por isso os meus livros oferecem-me muito, que depois me escapam pelos dedos. E quando eu começo, como é que eu surjo nesta utopia? Deixar que talvez, pela última vez, aí sim, o último romance, talvez eu chegue ao último romance, aquilo que me vai redimir de tudo, que me vai salvar definitivamente de tudo. Isso nunca acontece, mas a utopia existe. Eu acho que também não sei escrever de outra forma, não sei escrever sem ter essa dimensão quase espiritual que me relaciona com a escrita, que é esperar da escrita tudo. Mesmo sabendo que ela não pode dar tudo. Quando eu cheguei à Islândia, e eu escolhi a Islândia, obviamente, não foi por... como é que eu vos digo isto? Às vezes, de uma forma fácil, eu digo, gostava muito da música islandesa, da pintura islandesa, da literatura islandesa. Mas gostamos de tanta coisa, que eu podia ter ido... Eu nem precisava de ser em Portugal, se fosse por gostar. De algumas coisas eu ia até nas Caxinas, tudo me gostava. E no final das Caxinas gostaria, porque de facto as Caxinas são caras. Mas a Islândia tem isso. A alusão imediata a uma solidão na qual nós precisamos de lidar. E eu dependo para achar que, invariavelmente, estamos todos sós, que a companhia é uma construção racional que nunca se torna absolutamente efetiva. Nós racionalizamos a presença do outro e procuramos pressenti-la. Mas a presença do outro nunca é uma partilha absoluta, nunca é uma comunhão absoluta, nem nunca faz com que o outro nos compreenda absolutamente. Há uma distância, por mais que nos amemos e por mais que nos achemos entendidos, há uma distância que a mim me agride muito. E eu fui à Islândia a pensar sobre isso.
sobre essa questão da distância e sobre a impossibilidade de sermos verdadeiramente acompanhados. Depois coloco-me um desafio de arrancar para o livro. Com essa frase magnífica que o Walter Lachner disse, escreveu, que é um homem não é independente, a menos que tenha a coragem de estar sozinho, e que me levanta a mim o desafio de pensar se tenho essa coragem. Não sei estar sozinho, não sei estar sozinho. Tenho medo de estar sozinho, não compreendo as pessoas que conseguem ficar sozinhas. E odeio a solidão, mas sinto-me só. E eu, quando cheguei à Islândia, pensei: como é que eu digo que não se pode dizer? Como é que eu escrevo um livro sobre o que vejo, mas, sobretudo, o que simboliza isto que eu vejo? Como é que eu transformo uma sensação toda ela abstrata e subjetiva num discurso em que, ao mesmo tempo, posso fazer o leitor viajar minimamente para este lugar, mas, sobretudo, adentrar gente, entrar na forma como as pessoas pensam ou sentem, ou naquilo que as pessoas têm por ausência. Como é que eu digo a ausência de cada um? Então, aliás, e começar o livro foi horrível. Eu passei muitas vezes pela sensação de ter acabado como escritor. Pensar que não vou, se eu não desbloquear este desafio, Eu não sou mais um escritor, e por isso a utopia de me salvar com um livro morre aqui, porque nenhum dos outros me salvou. E a minha hipótese era escrever outro, um novo, qualquer. E se não vou ser capaz de escrever um novo livro, estou absolutamente acabado como escritor e eventualmente como homem, porque não me vejo. Vejo-me feito assim, disto. Palavras e textos. E foi este livro, arranca na oitava versão, porque tudo até ali me parecia bastante normal. E a normalidade não era nada daquilo que eu andava a sentir, nem nada daquilo que a Islândia me mostra, nem é nada daquilo que eu sinto acerca da solidão, nem acho normal que eu me preocupe com a solidão que me preocupe. E por isso a normalidade não podia ser um elemento para o meu livro. E só a poesia, com a sua abrangência, com essa espécie de gula ética, estética, de género, porque a poesia incorpora tudo, absorve tudo, quer tudo, quer o que é, o que pode e o que não pode, o que é real e o que é irreal, o que é justamente fantasioso. A poesia verdadeiramente tem essa qualidade de criar a sensação de se substituir a tudo. E então só podia escrever um livro a partir desse trabalho, de quase frase a frase, como se fosse quase verso a verso, como acontece. Depois, a mim interessa muito a filosofia. Se tivesse tido coragem, eu não me arrependo de ter feito uma licenciatura em direito. Gostei muito, cresci muito como pessoa. Mas se tivesse tido coragem, tinha feito filosofia. E hoje interessa-me conquistar um pouco a filosofia, porque interessa-me aproximar-me, entender verdadeiramente os filósofos, que muitas das vezes estão entre por um deslumbre discursivo. Há pouco falávamos disso também, assim, que eu creio que há uma percentagem na filosofia de praticamente todos os filósofos, há uma percentagem que é puro deleite de linguagem, que é um enfoque, uma forma de dizer. Não significa que seja verdadeiramente aquilo que eles pensaram,
Eu acho que é mais aquilo que lhe surgiu no texto e que é absolutamente irresistível deixar ficar no texto, porque há uma eloquência do próprio texto que arrebata o filósofo. E eu concebo assim a literatura também. E eu li muito, eu interessa-me muito a filosofia de Gasser e li o que ele diz sobre a desumanização da arte e sobre a forma como ele via com horror este afastamento da arte em relação ao homem, ou seja, o momento em que a arte parece que não vem melhorar a vida do homem com a forma cabal, direta, e se coloca como um problema. E por isso o indivíduo, para entrar, não sente imediatamente um prazer, mas sente um desafio. Ortega-Gasset não colocava bem a questão do desafio, colocava na agressão. A arte agredia o indivíduo, porque a arte, ao invés de receber, e ao invés de simplesmente fornecer a beleza e o prazer, a arte mostrava-se como alguma coisa deficiente que obriga o homem a lidar com ela e a aprender a lidar com ela. E a desumanização, que eu acho que é um facto que nos acontece. Eu acho que crescer é ser menos. Envelhecer nos obriga-nos a reduzir a sensibilidade, a vulnerabilidade. Eu lembrei que eu tenho a ser do horror que eu senti ao ler os meus livros, eventualmente quase todos os livros da contemporaneidade. Porque os livros verdadeiramente não nos fornecem o sossego. Eles fornecem-nos exatamente o contrário. Os livros desassossegam-nos. E a beleza que nos trazem é uma beleza que nós temos de ver nós próprios construir. Mas não sei se nós podemos conversar, porque não fica, se não vão perder. Mas isto pode acontecer. Sou a leitura que levanta todas estas questões que me deixam tudo muito. Dentro de instantes também. Queria dizer que dentro de instantes também podemos abrir esta conversa à assistência. Já podemos ficar aqui um ou outro ponto da própria abordagem do Sr. Boaventura, que se calhar não visitámos agora durante esta intervenção do Walter. Eu tomei aqui nota de algumas expressões interessantes que o professor nos foi deixando, duas delas ligadas com esta questão do vocabulário, ao dizer-nos que este era um filme de interiores e uma orgia vocabular, fazendo essa alusão à ligação entre o que é poético e o que é filosófico. Isso fez-me lembrar, Walter, de que o filósofo Miguel Real disse, há uns tempos, que tu tinhas produzido com este livro um milagre literário, por conseguires articular, eu diria com um grande sucesso estético, um léxico horrorizante, ignóbil, vil, com uma dimensão de linguagem mais virada para a paixão. E o que eu te quero perguntar é se isto não era demasiado arriscado, se, muito em função até do teu percurso anterior, do enorme sucesso, não corrias do risco de fazer uma obra incompreendida? Eu nunca evitei um livro sossegado. Não sei o que isso é, não sei o que é editar um livro e achar que sou o maior, porque estou seguro. Escrevi um bom livro. Eu disse, não sei porquê. Nem percebo as pessoas que têm esse tipo de sossego. Eu edito os meus livros a fluir. Porque, é verdade, porque edito mais. Eu edito os meus livros quase sempre ao pé de pedir ao editor que não me edite. Que me dê mais tempo
e às vezes nem é mais tempo para eu melhorar o livro, é mais tempo para eu poder escrever outro livro. Porque no fim de um livro, por mais que ele me traga, eu acho que na verdade não fiquei ao pé de encontrar, fiquei ao pé de procurar melhor. Acabou o livro e parece-me que estou melhor preparado para procurar outra vez. Por isso, agora é que eu escreveria um livro. Mas já eu editei 6 romances, escrevi 7. E 7 e não sei quantas metades. Porque tudo me enjoa e tudo fica arrumado. E por isso eu acho que vou estar sempre assim. Mas se quiseres, olha, o meu livro mais... que eu creio que ainda é o meu livro mais lindo, Máquina de Fazer Espanhóis. Eu não o queria editar. Eu entreguei o livro porque tinha um prazo para entregar. Eu tinha acabado o livro um bom tempo antes. E comecei a pensar obstinadamente, eu tenho que escrever outra coisa. Salve disto, porque a editora está à espera que eu tenha um livro de jeito. E as pessoas vão começar a ler isto e ninguém vai ter paciência para ler esta história deste homem. Um homem com 84 anos que vai para um lar, e uma história passada num lar, eu comecei a duvidar de mim mesmo, e pensei assim, paciência para isto. Por mais que isto me sensibilize a mim, deve sensibilizar porque eu sou um tipo esquisito. Ninguém deve ter o esquisitice que eu tenho, ninguém sai de ficar com isto. E depois vou suspeitando que se calhar não percebo muito daquilo que faço, neste sentido em que os livros saem e de repente as pessoas parecem que os entendem. E como eu sou um cético, e acho que não entendo. Acho que não entendo as pessoas. É tudo espantado. E por isso que eu editei este livro. Quando entreguei este livro, eu gostava do livro. Gosto do livro. Mas achava que eu parava a pensar tudo. Achava que as pessoas não iam ter paciência para me desbloquear. Mas aconteceu o contrário. E eu fico contente. Mas é verdade, então eu fico assustado. Porque agora a seguir também não sei o que fazer. Como é que eu fujo de mim ao mesmo tempo? Em que garanto às pessoas que gostam de me ler um livro à altura do que elas gostam de ler. Como é que eu posso ser? Como é que eu posso tentar fugir de mim e tentar ser outro para não me aborrecer de mim mesmo, não me enjoar de mim mesmo? Mas ao mesmo tempo não defraudando completamente as pessoas que acreditaram naquilo que eu já fiz. Porque as pessoas até hoje me dizem: ai, o meu romance favorito seu é o de Morse Voltas a Serapião. Tem uma linguagem. E fala-me naquela linguagem. E eu andei um ano a escrever e-mails com aquela linguagem. Porque aquilo apareceu-me e ficou de tal maneira que eu, até os meus SMS para os meus amigos pareciam coisas da Idade Média. E as pessoas que não conheciam perguntavam-me todas invariavelmente se eu era brasileiro, se eu vinha da África, se era de Cabo Verde. Porque a maneira como eu dizia as coisas, e eu já estava tão metido naquilo que eu já não distinguia o que era uma pessoa normal a falar do que era aquela coisa esquisita da literatura. E depois, o fácil para mim era escrever outro livro como aquele. A dizer assim, olha, parte 2, sequela. Ou então, que passas a vida na Idade Média, fazer outro na Idade Média, que fosse uma outra história de outra gente, mas que fosse usar-se aquela linguagem. E viver daquilo, ficar a rentabilizar aquilo. Mas não é nada disso. Se voltar a escrever isto, com esta linguagem, estou-me a dar um tiro a mim mesmo, estou-me a copiar, assim, estou-me a impossibilitar de seguir em frente. Não é? Estou a parar aqui. No fundo, estava a parar num amor que tinha ido embora. Aquele livro acabou, foi embora, abandonou-me, o livro acabou, foi embora. Eu fiquei ali,
se eu insistisse naquilo, nós estamos a fazer render uma paixão que já não era correspondida. Já era só uma palavra, isso da minha parte. E eu tenho visto do livro para o livro. Como é que eu digo isso? O Saramago foi uma influência importante na sua visitação. O Saramago foi uma influência, mas em vários livros. Mas, sobretudo, da coragem do despudor em relação à língua. Vou dizer assim, olha, eu escrevo como eu quero escrever, como me é natural. E ele explicou muitas vezes aquela coisa das poucas vírgulas e da pouca pontuação, coisa que me se chateava. Ele dizia, na verdade não andei à procura disto, um dia comecei a escrever e estava assim. E eu sempre tive essa utopia, eu sempre tive essa ansiedade, pensar, quem me dera que me acontecesse uma coisa destas. Deu mais do que ter de procurar, eu ser encontrado por uma ideia que me encontrasse. Porque, no fundo, acaba por ser isso que acontece às pessoas. As pessoas que procuram, talvez se procurarmos demasiado, procuramos de uma forma muito racional. E a arte tem estes pontos de fuga. A arte é um terreno. Nós estamos a construir casas em superfícies líquidas. E, por isso, as casas que se asseguram nestas superfícies não são demasiadamente racionais. E, por isso, o Sr. Amaro me ofereceu uma liberdade. No fundo, dizendo, faz o que queres. Segue como quiseres, como te parecer. E vem nas trovas. Havia muita gente que me disse coisa de tudo. Eu, quando decidi que ia assinar os meus livros com o nome de Walter Benjamin, a rapariga que me editou pela primeira vez disse que era um nome nojento, que era horrível, que eu estava a dar um tiro no pé, porque as pessoas iam me tratar por mãezinha e iam-se pôr como filhinhos, iam usar comigo. Se fosse Vítor ou Benjamin, mas é Walter. Mas de tudo, quer dizer, mas com o tempo eu tenho aprendido. E nisso eu acho que nós também temos uma missão comum. Somos, temos essa. Comungamos o estarmos à mostra incomoda sempre alguém. E por maior que seja a honestidade com as nossas coisas, e por mais que tenhamos a consciência limpa de ocuparmos honestamente o lugar que achamos que devemos ocupar, ou seja, reconduzirmos-nos àquilo que achamos que é simplesmente a nossa vida, há sempre alguém que acha que nós estamos largos demais, ou que fazemos alguma coisa. Uma senhora disse-me que odeia o meu ar de bom rapaz, que me odeia, calma, odeia-me porque odeia o meu ar de bom rapaz. Se as pessoas me conheciam, eu me odeia. Então, eu poderia um ar de bom rapaz. Se eu tivesse um ar de bom rapaz, estava lixado. Mas, no fundo, o que eu estou a dizer é que estamos todos lixados. Não é? Estamos todos lixados. Por isso, se já estamos lixados, se esta é a base. Lixados de alguém, não é? Se a gente não lixar ninguém, também porque aquilo que fazemos, mesmo que não faz diferença, faz diferença e parece que de repente alguém se incomoda. Por isso, como à partida já estamos lixados, podemos fazer aquilo que nos vem da natureza, que de facto temos isto. Incomodam-se mesmo aqueles que não estão em competição, não é? Isso chama-se incomodação, isso é estranho. Tudo me irrita. Tudo te irrita. Era isso que eu ia perguntar. Alguém quer colocar alguma questão? Normalmente o início é mais complicado. É como escrever os romances. Eu compreendo o medo deles. Quando vinha para cá também, muito apreensivo. Hoje não sei como é que eu vou conversar. Eu queria pôr uma questão. Porque a Irlândia. Para, como referência para. A minha questão é esta: porque a Islândia, para poder ser fonte de inspiração do livro,
ou como fuga para ver uma realidade diferente que se chama Portugal, ou como ponto de reflexão no sentido de verificar até que ponto é que aqui em Portugal não se evidencia o sentido da desumanização. Não sei se a minha questão foi clara. Sim, ao menos vou fazer uma avaliação, depois logo me dirá se eu compreendo. Há pouco o professor Boaventura de Sousa Santos dizia que este livro acaba por ser uma forma indireta de pensar sobre e me interessa na literatura com um pendor universal. E a minha fúria literária é, como eu disse há pouco, é toda dirigida para este impasse que existe na comunicação, esta incapacidade de verdadeiramente nos coordinarmos uns aos outros nisso. E por isso me interessa que a literatura esteja vocacionada, e eu acho que a literatura tem essa veleidade, vocacionada para dizer a respeito a todos, dizer a respeito a todos os homens. E por isso é que as histórias japonesas podem ser lidas aqui, e nós não precisamos propriamente de estudar o Japão ou a história do Japão para podermos aproveitar do Kawabata, por exemplo. Depois, a Islândia, porque a Islândia é o berço da grande literatura nórdica, é o berço das sagas. É uma produção, estamos a falar de uma produção mínima, que durante séculos foi absolutamente residual, foi uma população residual, e que produziu a mais admirável extensão de sagas. Por isso, os dinamarqueses, os noruegueses, têm uma dor de cotovelo enorme, são muito mais, sempre se acharam um povo muito mais instruído e preparado, mas tendo deixado, obviamente, uma literatura admirável também, não se compara com o património da Islândia. As sagas, e tudo o que tem que ver com os islandeses antigos, passa por uma evidência de terror puro. E por isso, a Islândia foi rural, medieval, se quiser, até o século XIX, e só conseguiu progredir, só conseguiu desenvolver-se a um nível civilizacional a partir do fim do século XIX e, substancialmente, durante o século XX. Hoje, a Islândia é vida como um dos países, eventualmente o país, onde o nível de vida é o mais elevado do mundo. A qualidade de vida. A qualidade de vida. O respeito pelos géneros. Há 5 ou 6 meses foi publicado um estudo em que se percebeu que a Islândia é o país do mundo onde as mulheres são mais iguais aos homens, são mais respeitadas nos seus direitos, por isso. Aquilo que me chamou a atenção na Islândia, no fundo, o uso da Islândia passa por isto. Há um senhor brasileiro chamado Milton Santos, que diz que a humanidade ainda não começou. Que quando a humanidade começar, ela será incapaz da atrocidade. Eu que quero escrever, ou que quis escrever um livro chamado Desumanização, é preciso-me encontrar um lugar no mundo onde talvez a humanidade pudesse ter começado. E a distância que vai dos islandeses de hoje, com um civismo admirável, com uma consciência dos direitos humanos admirável, a distância que vai entre estes islandeses e os islandeses novecentistas, E os vikings que eles eram, é uma distância absolutamente impossível. O que significa que eles, em menos tempo, conseguiram aprender muito mais sobre a humanidade do que a parte velha da Europa. E a Islândia
é a parte nova da Europa, porque em termos geológicos está a aparecer muito, muito recentemente. E por isso, essa foi a atração. Quando há pouco eu dizia que se calhar de uma forma fácil, às vezes explico o que gosto da música e da literatura, não sei o quê. O que eu acho incrível mesmo é isto. Como é que eles se cultivaram, como é que eles se educaram para o humanismo, para as questões da humanidade, em tão pouco tempo. E nós que andamos aqui, pelos vistos, há muito mais tempo com grandes universidades e grandes literaturas famosas e traduzidas e não sei o quê, como é que nós continuamos estes ruínos? E a Islândia é interessante por isso. Devo dizer, eu tenho dito isto em algumas entrevistas. Eu, quando chego à Islândia, sinto-me elogiado enquanto gente. Porque a confiança que é depositada nas pessoas, a confiança que é depositada nos seres humanos, é de tal maneira que é preciso ser-se uma besta muito grande para na Islândia se ser um criminoso, ou se roubar alguém, ou se magoar alguém. Porque o elogio é de tal maneira, as coisas ficam abertas, as casas podem ficar abertas, os bebés ficam a apanhar ar lá fora. Às vezes há pessoas que têm a casa a uma distância de 50 ou 100 metros e vêm pôr os bebés ao sol, tapadinhos lá com os paninhos, mas vêm pô-los a apanhar o bom do verão que eles têm, coitados, não é um verão que não gosta para nada, mas vêm pôr os bebés a umas distâncias loucas, às vezes nos passeios, fora das lojas, fora dos cafés, e nós vamos por um percurso, por um caminho. Há pouca gente, mas lá em pessoas, às vezes não vê ninguém e vê bebés. Os bebés deitados nos carrinhos. Eu queria ter um filho, ando a pensar em adotar, é assim, é tão fácil levar para agora isto. Carregas por todo lado, parece que ninguém os quer. E eu penso assim, uma sociedade onde o bebé pode estar, não há memória de alguém algum dia ter raptado ou violado alguém. Já viu o que é um país onde não há memória de alguém ter sido violado? Não há uma mulher que possa ter dito, fui violada. Isto é espantoso. O primeiro crime de fogo aconteceu há um mês ou dois? Não, não foi um crime. A primeira vez que um homem foi abatido ali com uma arma de fogo foi agora, porque foi um estaferno que ficou demente. E tinha uma pistola em casa de ir caçar pássaros. Aqueles também não são grandes caçadores, são pescadores. Mas tinham a pistola em casa, um homem demente começou a estirar dentro de casa. E os tiros despassavam algumas paredes ou janelas, ou não sei o quê. E punha em risco a vida das outras pessoas. E a polícia alvejou-o e, por azar, queriam feri-lo apenas para que ele parasse. E, por azar, foi morto. Ou porque não estavam habituados a usar azar. Não estou habituados. A polícia não usa armas. Eles têm as pistolas guardadas. Eles não andam com as polícias. As polícias andam com tasers. Eu conheci um polícia que era polícia há 16 anos. E tinha lá o taser dele. Aquilo parece uma bombinha dos asmáticos. A gente fica com uma ideia de que os polícias são assim um bocadinho bombeiros. Com uma bombinha. Se roubares, eu dou-te com a bombinha. Perdemos o medo à polícia. Mas a verdade é que não precisamos ter medo. Não temos medo dos ladrões, porque e o polícia dizia, e eu perguntei-lhe, mas já usaste muitas vezes esse taser entre os 16 anos? Ele disse, nunca precisei de usar o taser, eu nunca precisei de magoar alguém, de atirar contra alguém, de fazer lá aquilo. E eu quero viver uma coisa assim. Eu acho que sim, pôr em causa a sua leitura, não é? Agora, não há super-humano, não é? Claro que não. Não são super-humanos. Claro que não. E essas características é uma sociedade de 220 mil habitantes. E nós encontramos, eu por exemplo, trabalho muito na região andina, na fronteira dos Andes, com os indígenas dos Andes, e nós podemos ver, aliás, convido-nos, o
Lisboa, que não sei se fala em nome dele, não fala que é tudo. Então, vá para os Andes e vá para a Cordilheira e vai ver que há muitas formas de viver assim, que são então totalmente humanas, onde a polícia tem exatamente essas funções. E que, infelizmente, hoje, devido aos megaprojetos, à exploração mineira, à exploração de petróleo, estão a destruir essas comunidades, quer na região do Amazonas, quer na região andina, da Cordilheira dos Andes. Mas encontramos muitas sociedades onde isso se pode ver, claro, que a sua leitura aqui é de uma leitura de uma sociedade que estava num estado anterior a este, digamos assim. Sim, sim. É o estado da conquista da humanidade, que não aparece, aliás, no romance, quer dizer, quem conhece é capaz de lá chegar. Eu não sei, aliás, fui amigo do Milton Santos, nós temos uma cátedra no SES, que até agora se chamava-se cátedra de Milton Santos, exatamente, foi o primeiro geógrafo, cientista social, negro da história do Brasil. E, portanto, um homem realmente extraordinário e que nós honramos muito. Realmente, eu penso que a humanidade é uma aspiração, quer dizer, acho que nós nunca teremos uma humanidade enquanto houver sub-humanos. As mulheres foram sub-humanos, os negros foram sub-humanos, os escravos foram sub-humanos, hoje os imigrantes não documentados são sub-humanos, os terroristas, ou assim considerados, são sub-humanos. Portanto, é muito difícil a gente ter essa humanidade plena. Agora, é evidente que a humanidade tem que ser vista também na contingência do ferido, não é? Quer dizer, não é preciso divinizar uma humanidade para ser humano, porque eu já não seria, não é? Isso foi a concepção romântica do que era a humanidade e para a qual nós aspiramos. O que nós temos que ver é que há sociedades que realmente são capazes de criar condições sociais, económicas e também culturais, com a sua cultura, realmente. Eu não mencionei, mas é evidente que aqui as sagas da Islândia correm como, digamos, um rio subterrâneo que alimenta toda a narrativa, mas eu acho que há condições que tornam isso possível e que também as podem vir a destruir. Eu acho que a Islândia, neste momento de crise, realmente o Walter ajuda de alguma maneira a que muita gente entenda porque é que a Islândia se comportou diferente de outros países europeus nesta crise, que foi uma maneira notável, digamos assim, precisamente por causa, exatamente, daquilo que acabou de dizer. Mas também eu não posso, como sociólogo, pensar que a Islândia está fora do mundo. Portanto, se este capitalismo antissocial, com esta distribuição ambiental, também pode chegar aos fiordes, com, enfim, este neoliberalismo em que nós, neste momento, em que nós vimos já que os bancos islandeses tentaram. E tentaram de uma maneira, digamos, à revelia do povo. Ninguém sabia o que é que eles andavam a fazer, mas fizeram 3, 4, 10 vezes o BPM. Há muito mais de 10 vezes o BPM, não é? Simplesmente nós decidimos resgatar o BPM, que são amigos do Presidente, amigos do Presidente. Deixaram os bancos falir. E essa foi realmente a grande inovação deles. Mas eu não sei se na próxima vez que isto acontecer, se efetivamente os islandeses, quer dizer, a humanidade não progrida, quer dizer, ela pode ter formas de construção em que ela se revê num espelho mais ameno de conciliação, de humanidade, mas também esse espelho pode se pensar-se facilmente. Não? E é isso que eu penso que a gente tem que ter um pouco. Sim, mas a minha intenção não é. A minha admiração pelos islandeses é, claro, pela Islândia. De onde é que ela começou? Mas, como se dizia também... Foi isso, lá ir a visitar? Sim, não, mas antes. Exatamente, porque aquilo que eu ia percebendo de forma como as coisas lá se passavam, a aceitação da integração, das diferenças, da maneira como se aceitam determinadas coisas na Islândia, como se naturalizam determinadas ideias que o resto do mundo se calhar leva muito mais tempo. Mas a minha ideia não é, se calhar a minha forma mais fácil de falar muito da Islândia, já envolve o gosto pessoal que eu tenho lá estar e tudo isso, e a beleza que aquilo me inspira. A minha ideia não é, talvez, achar que é o melhor lugar para mim. Até porque eu vou dizer uma coisa com toda a frontalidade, com toda a honestidade. Os islandeses são tramados para serem amigos de alguém, porque ninguém
eles não se abrem, não falam. E eu já lá fui 6 vezes, já lá tive um monte de tempo, e estive lá a pasmar e a pedir, falem comigo, por favor, que eu adorava ser vosso amigo. A gente estava vivendo ali, porque eu devia de deixá-los. Porque eles são muito reservados, são muito... rejeitam muito a entrada ou a intromissão do turista. Eu não consegui convencer ninguém de que não era propriamente um turista. Eu não quero ser um turista ali, agora parece pasmar-se diante dos vulcões que os turistas fazem. E por isso, por mais parolo que eu pudesse ser enquanto visitante, eu não queria ser um visitante só, eu queria ser um bocadinho, eu queria que me deixassem estar ali um bocadinho por dentro das coisas. E não deixaram. Só tive acesso a uma senhora casada com um português. Foi a única alinha islandesa que verdadeiramente me recebeu como uma pessoa com alguma permissividade. Porque todos os outros são tão reservados que nem eram. Por isso, se a humanidade tiver começado ali, também há qualquer coisa que a gente tem que repensar. Mas é este nível simbólico que me interessa. Que me interessa ir buscar, que a Islândia, ao mesmo tempo, parece isso, parece um lugar de purificação ou ainda de pureza, parece um lugar em que até geologicamente as coisas ainda estão em formação e o agreste daquela paisagem também parece uma virgindade. Não há aí uma visão religiosa sobre o seu estado à procura de alguma coisa antes do pecado original. Há uma espiritualidade qualquer. Eu sou esquecido com a espiritualidade, porque eu tenho dificuldades em acreditar na transcendência. Mas acredito que muita coisa nos transcende. E a Islândia, uma das frases que me interessa muito no livro, é esta, quando o pai da narradora me diz, a Islândia pensa. Porque eu, a dada altura, foi a primeira coisa que eu tomei nota lá. Um dos primeiros dias, de facto, eu estava, era, por mais que eu não quisesse, eu era um turista. E então, só tinha mesmo capacidade para lidar com o mais imediato do espanto. E ao fim de 3 dias eu consegui tomar nota disso. Tomei nota em Islândia pensa. Porque, a dada altura, nós achamos que aquilo pensa, que há uma estranheza naquela paisagem, um vazio naquela paisagem que não parece burro, parece inteligente. E assim, isto não está aqui ninguém, tem que dizer assim, só eu é que estou aqui, mas isto burro não é. E nós sentimos tão pequeninos e tão pouco valiosos comparados com aquela ebulição e com aquela manifestação, que, de facto, dá a sensação de que, mais do que estarmos a ver, somos vistos. E eu compreendi, e é um dos pontos-chave para perceber uma certa tradição mental dos islandeses, que, efetivamente, é isso que faz com que eles consigam estar numa ilha, daquela forma, naquela ilha que é incrivelmente difícil de habitar, porque a ilha tem tudo para mandar as pessoas embora. A ilha tenta desesperadamente que toda a gente saia dali. E eles ficam ali porque eles não se sentem exatamente sós. Ou a solidão deles não tem que ver com a forma como nós interpretamos a solidão. Porque eles, por norma, espiritualizam o lugar. E por isso eles acham, sem o verbalizarem desta forma, eles acham que a Islândia pensa. Eles acham que nas... E sente. Decide. A Islândia decide. E eu acho que, se calhar, Portugal também pensa, que é uma coisa que me dá assim. Não. Mas que talvez a construção que façamos em cima dos lugares, o modo como construímos em cima dos lugares, nos crie uma miopia em relação à inteligência própria.
tem natureza, tem lugar. Eu acho interessante, não sei se a Walter é interessante historicamente, porque, no fundo, nós, no Ocidente, procuramos sempre os lugares onde a gente se redima completamente e onde se realizaram sonhos de plenitude, seja da humanidade, seja da transcendência. E o que é curioso é que, no princípio da Idade Moderna, quando se descobre o Novo Mundo e a América, a grande ideia é porque, no fundo, é sempre um pecado estar nesta cultura judaico-cristã. A gente não consegue libertar-se dessa ideia. Portanto, para eles, como o Pascal dizia, para lá, o judeu não há pecados. Mas o que era, exatamente toda essa mitologia da África, da mulher, do homem, do Novo Mundo, da África, era exatamente para o Sul, além do judeu não há pecados. E o Senhor, no fundo, vai buscá-los mesmo junto com o Ártico. Muito para ser, vai ver também ainda, também não ficou a ideia de que não há pecado. Eu acho que pecaram, mas não é. Acho que a gente tem mesmo que pecar. E que há pecados produtivos. Porque eu tenho medo da pureza. A pureza do povo alemão levou a Hitler. O Hitler também dizia que o folk pensa. Eram os alemães que pensavam. Eu tenho medo horrível de ver os alemães coletivamente a pensar. A gente já tem algumas consequências disso, não é? Eu acho que a gente tem que aceitar a contingência do lugar, da imperfeição, daquilo que é possível fazer historicamente, não é? Sem termos de... Eu acho que uma coisa que há na Islândia e em Évica, e penso que isso também é notável, e que os liga realmente às civilizações andinas, é realmente essa ligação com a natureza. A relação, a distinção entre a sociedade e a natureza não é igual à nossa. Porque realmente a natureza impõe-se de tal maneira que é vivente, é um ser realmente que é fonte, é uma madre terra, ou madre de guerra, como dizem todos os espanhóis do Novo Mundo, portanto, é a terra-mãe. E como é a terra-mãe, também é uma terra madrasta, madrasta, e pode ser extremamente violenta, mas ela realmente está, o sangue nosso está por aquelas pedras e por aquelas bocas de Deus, e tudo aquilo, tudo é o nosso sangue e a nossa identidade. Mas, no fundo, ainda é realmente um ponto de fuga para uma outra realidade, onde a gente tem que viver com esse pecado e lutar contra as condições sociais, eu diria, e outras, não é? Que obrigam tanto o homem quanto a mulher a cometer, a errar, não diga pecar, mas a errar. É uma tese sobre isso, é uma tese sobre a conquista do direito ao erro. Pois. Porque sem dizermos o final, porque podemos contar como é que o livro acaba, a forma como ela se salva é cometer um erro. Aquilo que poderia ser considerado comumente. É que ninguém se salva, no fundo acaba, ninguém se salva, não é? Não, ela está consciente, o pai dela disse, lá fora acabam os homens com a humanidade. E ela disse, eu quero ir ver que bichos são esses que vão destruir a humanidade. Por isso ela sabe que saindo eventualmente da ilha vai encontrar a catombe final, mas não consegue não cometer o erro, mesmo em direção a um erro maior. E essa ideia de espiritualidade, acho que essa é a profissão das pessoas que tenham alguns termos de ódio, certamente alguém vai falar por aqui. Esta ideia da espiritualidade, que é o que o Walter está a dizer, e é muito bem, profundo no livro, não é? Ele tem uma frase que é fenomenal: a rezar é como dar corda à morte. E há muita gente que reza para dar corda à morte. Não é para dar corda à vida. E, portanto, esta dimensão de uma espiritualidade, aliás, a Igreja é um bom exemplo, porque a Igreja é um mundo muito mundano, naquela comunidade, onde praticamente todos os conflitos da aldeia ou da terra se reproduzem de alguma maneira, e, enfim, no fundo, o homem que toma conta dela acaba por também ser vítima desse mesmo mundo. Eu acho realmente que há uma diferença interessante, quer dizer, nós aceitamos que há um transcender, mas que não há transcendência. Isto é, que há algo que a gente não consegue explicar, que há um mundo para além, que pode estar aqui, mas que a gente não entende, é a limitação do nosso próprio conhecimento,
não é um outro mundo do outro lado, mas é um mundo aqui que é inexplicável. E é essa que está aqui, é muito enigmático nesse sentido, mas mostra realmente o perigo que nós somos se nos deixarmos à solta também. Quer dizer, eu acho que a liberdade tem essa grande responsabilidade. Como é que a gente constrói uma sociedade onde, no fundo, a liberdade nos transforma, quer coletiva, quer individualmente, se torna destrutiva. Eu tenho muito medo dos totalitarismos todos, sejam políticos, sejam aqueles mesmo que vêm pela via do individualismo, como neste momento em Portugal. Vejam que toda a gente tem que ser um empreendedor ou uma empreendedora na sociedade. Quem não for empreendedor não funciona na sociedade, atualmente. Até quem faz caridade, filantropia, que tem uma organização de solidariedade social, é um empreendedor social. Vejam, um mercado onde contamina toda a solidariedade, toda a reciprocidade. Eu penso que esse individualismo também, tanto o sistema gregário como o sistema individual, as contradições estão aqui todas. Portanto, eu acho que realmente, por muita admiração que o Walter tenha e tem, e é merecida pela Islândia, e aliás eu também partilho em grande medida, é os limites próprios da humanidade. Mas isto é tudo apenas humano e só humano, e demasiadamente humano, como diria o Nietzsche. Não é? E portanto, não há volta a dar. Temos é que viver com isso. E viver com a diversidade do humano, porque realmente na sociedade em que a gente hoje vive, pensa que todos os homens e todas as mulheres se comportam da mesma forma. É que está uma sociedade onde as pessoas se comportam de maneira diferente, são humanas, e também mostram realmente os claros e os escuros dessa sociedade. Leia, depois. Não sei se está a chegar ao final. Respondida, porque era, em parte, o tema do livro não parece esse mundo belo que falavam aí da Islândia Nova, e eu tinha alguma curiosidade em saber se o Walter contactou com esse mundo, submundo, que fala o livro. Não, o livro tem mais que ver com as histórias, com as sagas e com os meus desencantos pessoais, não? Eu fui à Islândia construir uma história que não fui buscar concretamente ninguém. Efetivamente, eles hoje vivem de uma forma bastante equilibrada, quer dizer, já longe deste tipo de abocação que a história, que o meu livro pode mostrar. Mas eu uso as coisas. Sacando-lhes os símbolos, problematizando a partir dos símbolos, não está em causa eu criar um retrato fiel do que a Islândia é hoje, porque eu não digo exatamente que isto se passa hoje. Eu estou sempre a lidar com tempos, sobretudo com tempos mentais, com formas de pensar que, mais do que se resultarem cabalmente no que se faz, talvez estejam imunecidos por uma espécie de inconfessável. O que eu procuro fazer com os livros é trazer ao de cima, eventualmente, que as pessoas pensam e não conseguem dizer. Não podem confessar. Uma outra questão era se o livro já foi traduzido. Está a ser traduzido. Para este livro, depois ver o impacto que isso tem. Mas eu lá estou outra vez na estaca zero, estou aqui. Mas a senhora que está a traduzir, estou muito no livro. Mas ela não me deixa completamente descansado, não pode deixar descansado, porque gostando do livro, ela nunca foi aos fiordes. Ela é islandesa, vive em Reykjavik, mas nunca foi aos fiordes do Oeste. E eu fiquei espantado, assim, quando é que eu venho de Portugal para os fiordes? Eu fui tantas vezes aos fiordes, por mais recônditos e difíceis que eles sejam de chegar. Mas ela não conhece, e ela adorou o livro, mas eu acho que ela ainda não é a islandesa que me vai deixar minimamente calma. Mais alguma questão?
acho que me consegue ouvir. Antes de mais, boa noite. Eu só queria dizer uma coisa, porque fez aí uma referência, e tanto para Deus sei, como diz o Marcos Mendes na televisão, quando quer dizer qualquer coisa que interessa, tanto para Deus sei, o casal que falou, e que é um português, é figueirense. Que é casaca, exatamente. É interessante, porque este casal, eles agora, ele não está cá, viveu muito tempo aqui na Figueira, mas a esposa sempre esteve na Islândia, e ele de vez em quando vem cá, aqui para pegar uma palavra do professor Boaventura, os sabores amargos deles vêm para a Figueira, perdem a terminação, ficam sabores amargos e vão mal para o país. A tradutora é casada com... Exatamente. E ela, da última vez que estiveram cá, ela falou-me exatamente que estava a pegar um livro e estava a produzir. Por isso é que eu sei da história. Agora, pronto. Já quebrei um pouco aquela teoria de Marcos Mendes, mas pronto. Paciência. Mas a minha pergunta tinha a ver com uma frase que é... eu não sei se eu vou dizer corretamente, mas é qualquer coisa deste estilo. A poesia é a linguagem com que Deus escreveu o mundo. Mas é a linguagem segundo a qual Deus escreveu o mundo. Deus escreveu o mundo. A pergunta de imediato era se a poesia é a linguagem com que o Walter Ugemein descreveu a Islândia. Porque esta frase e umas outras que andam lá pelo livro, é como se o Walter foi à Islândia à procura de Deus. É a ideia que me surge. Mas depois há aqui um contraponto. Posso dizer mais, eu escrevo livros à procura de Deus. E os livros são a provocação para que se ele exista, que se anuncie. E eu vou lhe dizer uma coisa. Escrevi há dias, saiu no Jornal de Letras, um texto sobre a poesia do Jorge Melícias, em que eu depois extravasei, em vez de falar sobre o Jorge Melícias, disse algumas ideias sobre a poesia. E uma das coisas que eu digo é isto. A poesia é sempre uma traição a Deus, é sempre uma ofensa a Deus e é sempre uma acusação a Deus. Porque a poesia pretende substituir-se a tudo, pretende dominar tudo, explicar tudo, possuir tudo. E pretende, através da palavra, fazer comparecer, criar verdadeiramente. No meu livro, essa pretensão está perfeitamente assumida. Quando a miúda diz, o pai convence-a de que, dizendo o nome da irmã que está morta, dizendo o nome da irmã, isso fará com que a irmã esteja presente. E a miúda conclui, e é uma criança de 11, 12 anos que conclui, o que é uma questão também, não é por acaso, a menina conclui, por mais que eu diga o nome Sigridur, o nome não pousa diante de mim. E ela diz isso, eu precisava de uma palavra alarme, que usasse muitas vezes todas as letras do alfabeto e muitas vezes, mas que não se bastasse com as letras, que usasse o vento e os cavalos, e que usasse a água e o sol, não sei do quê, e faz uma enumeração. Se uma palavra fosse tão alarme, que no momento em que fosse dita estivesse gorda, pousasse diante de mim e eu a pudesse abraçar. Porque ela vinha a Sigridur e abraçaria a Sigridur a sua irmã. Por isso é que o seu livro é apazigador. Por isso é que o livro pode ter essa dimensão apazigadora. E isso é uma forma de nós dizermos a Deus que se ele existir, a maneira como fez isto está mal feito. E a poesia faria melhor. Deixa-me só concluir. Aí faz lembrar outra frase, é que se Deus existe e é boa pessoa, anda muito distraída. No mínimo. Eu tenho, por exemplo, o professor Sousa Santos passou um pouco por isso, por essa questão da linguagem e até mesmo do papel da linguagem no próprio livro. E os meus livros têm sempre essa máquina de fazer espanhóis e inventam os termos sem metafísica para problematizar o direito que uma pessoa tem de, através do Álvaro de Campos, dizer que alguém não tem metafísica, que é um problema vazio. E nós adoramos o Franco Pessoa, mas a poesia pode ter isto, pode ter esta competência de sumariamente julgar o outro. E eu, da máquina de fazer espanhóis,
aqueles velhotes que estão dentro daquele lar vivem, e o próprio Esteves vive angustiado com esta ideia de ficar num monumento poético, como eles dizem, e está conservado num monumento poético como se fosse um indivíduo imbecil. E ele não quer ser imbecil, ele quer ter metafísica. E quando o Sr. António Silva tem um delírio e entra no quarto de uma senhora, agride-a com um livro, não agride com outra coisa, é um livro com que ele debate. No Filho de Mil Homens, no romance seguinte, anterior a este, o pai diz ao miúdo que não ler, ler devia ser uma coisa essencial à saúde. Quem não lê, devia ficar doente. Íamos ao médico e o médico diz: ou o senhor lê imediatamente um bom romance, ou olha, não se sabe. E o miúdo, ele está a dizer aquilo ao miúdo, e o miúdo, para dizer que entendeu, diz assim: ou assim, em relação à doença, ou então as casas apodreciam. Quem não lê, começava a ter buracos no teto, e começava a ver brechas, e o teto começava a cair, e a pessoa ou lia depressa, ou a casa apodrecia. E por isso eu tenho vindo, de alguma maneira, a problematizar o lugar do autor. Para que é que serve ser autor? Em que medida é que eu me justifico, em que eu encontro a minha própria justiça? Em que medida é que é justa a minha vida? Que há muita gente que diz que não faço nada, passo a vida toda a pensar em textos e a escrever, a pensar em histórias e à procura das palavras e não sei onde elas estão. E eu quero muito perceber se a minha vida, que mérito é que ela tem. E se a palavra, efetivamente, os livros, isto de ser autor de livros, se isto verdadeiramente vale a pena. E eu sei que muitos livros mudaram a minha vida e melhoraram a minha vida. Mas será que não sou eu, em última análise, que sou eu que estou em causa? Será que os livros, será que eu mudaria a vida de outra forma? Será que eu não tenho a obrigação de mudar a vida de outra forma? Eu preciso ler um livro para mudar a vida. É um bocadinho. Coitado dos analfabetos que passaram no meio de anos. Mas eu tenho a sensação de que não seria maduro de outra forma. Não seria maduro sem livros. E se calhar, não sou maduro. Os livros e estas conversas também melhoram as nossas vidas. Isto é que nós estamos aqui todos hoje. E a minha também, eu aprendo muito com estas conversas. E em relação à humanidade, referiu as referências que fizemos aqui, que foram aqui feitas hoje em relação à humanidade, e à humanidade que encontrou na Islândia e desapareceu da minha parte do mundo, eventualmente. A não ser que a humanidade seja isso mesmo, que seja uma coisa diferente do que está à procura, como disse o professor do mundo. Mas essa humanidade, eu não sei se concorda com o que eu vou dizer, mas paradoxalmente, essa humanidade mais perfeita encontrou no norte da Europa, talvez tenha a ver com o facto da humanidade estar, de haver menos pessoas e, portanto, haver 50% de natureza. Eu julgo que nessas zonas nórdicas do norte da Europa, precisamente por haver pouca população e as pessoas estarem a ser observadas pela imensidão da natureza que era para nós, paradoxalmente, há mais humanidade que as pessoas. 50% da vida delas ainda é a natureza e a sua relação com a natureza. Enquanto nós no Ocidente perdemos muito isso, e a nossa relação é mais com os comentadores televisivos, com os ecrãs, com as tecnologias, com o comprar e vender. E na Islândia, nessas zonas do norte da Europa, a pessoa é esmagada por aquela natureza e julga que aquela gente vive muito em comunhão com a natureza, por isso é mais calma, é mais humanidade, é uma humanidade diferente. Não sei se é mais perfeita, se não é, mas é diferente. E portanto, eu não sei se quando lá esteve, 6 vezes que fui à Islândia, se sentiu que aquela gente vive em comunhão com a natureza. E nós não. Porque há esse espaço, porque há esse acesso, se quiser. Aliás, aqui temos acesso. Estamos muito mais confinados a espaços
puramente urbanos. Eu posso dizer isto de mim, que é uma coisa que me entristece da minha pessoa. Eu nasci em Passos Ferreira. E até estar aí, até sair de Passos Ferreira, eu distinguia as árvores e os passarinhos todos e os bicharocos todos. Vi uma folha, sabia se aquilo era bom ou não, aquilo não. E um passarinho, por mais rápido que passasse, sabia se aquilo era um pardal ou uma outra coisa qualquer. E hoje, depois de ter saído lá com 9, 10 anos, não sei. E muitas vezes nos meus livros gostava, adorava dizer, são estes pássaros, eu não sei, às vezes para poder dizer, são estes pássaros, preciso telefonar alguém. Porque eu vejo os pássaros e encanto com os pássaros, depois não tiro da cabeça que raio de bicho é que foi. Por isso a distância que eu já estabeleci com a natureza é bastante. E ali o acesso à natureza é uma condição, não tem como compreender o ser de outra forma. Porque mesmo o Reykjavik sempre vai acender a presença, é muito pequeno. E com isso, se calhar, conduz até talvez a uma ideia de que cada um de nós tem um mérito para aquilo, tem um mérito qualquer. Quando nós estamos demasiadamente encaixotados, se calhar achamos que não precisamos. Como precisamos ter um terreninho, era onde eu fiquei mortos, por exemplo, a expressão que nós usamos. Mas basicamente é isso, ter um talhão de terra. Não poderíamos ter todos. E isso corta a nossa relação com as coisas mais naturais e ficamos indivíduos entregues à pura racionalidade. Eu não sei se estou a dizer alguma coisa do tipo. Lembrando que no final o Walter estará naturalmente disponível para assinar os vossos livros, agradecendo o convite da Câmara Municipal da Figueira da Foz, o facto de nos terem recebido aqui esta noite, agradecendo a todos vós que também fizeram questão de estar aqui esta noite, agradecendo ao professor Reitor de Sousa Santos que teve a gentileza e a oportunidade de vir aqui partilhar connosco esta leitura tão rica da desumanização. E deixando, se calhar, aqui a esperança de que possamos voltar a encontrar-nos com o Walter na Figueira da Foz, quem sabe, para a altura do lançamento do próximo, nunca o último, livro do Walter. Gostava, de facto, de dizer, ou estava a dizer isso mesmo, que às vezes eu tenho apresentado o livro em muitos lugares. Mas nem sempre tenho alguém que converse comigo e eu faço uma conversa com o público, digamos assim, também. E muito dificilmente tenho alguém como a professora no momento de Sousa Santos. E hoje vinha cheio de medo. Pensei que tinha na cabeça para me sujeitar a ter uma conversa com ela e vocês trafalharam. E fica-se autoconsciente. Pensa-se em tudo e eu penso, vinha o caminho todo a pensar. Eu devia ter voltado a ler tudo, devia ter ido buscar outras vezes os livros todos meus, devia ter lembrado, devia ter tomado notas, eu devia ter. Porque tudo me parecia. A facilidade de vir para aqui, de facto, não podia estar em causa, eu não podia vir para aqui de uma forma fácil, porque seria quase um desrespeito para convosco e para com a pessoa que convidamos também a conversar comigo. E por isso agradeço muito a simpatia com que esteve. Posso dizer-vos agora que quando estávamos ali a jantar, ele perguntou-me, ninguém disse mal do livro, eu disse, já estou lixado. Deve ter detestado o livro e não me vai dizer nada. E ele não disse nada, durante o jantar não disse, ah, gostei, eu disse, não vi, falamos de outras coisas. E eu pensei, bem, vou publicamente ouvir um puxão de orelhas e ele vai dizer que eu ia ficar uma treta e que eu sou uma treta e eu ia ficar em casa. E por isso, sinto-me neste momento muito, muito grato. E foi um prazer estar aqui. Muito obrigado.